Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Seja você muito, mas muito bem-vindo, seja você muito, mas muito bem-vinda aqui no meu canal no YouTube, Roberto Rodrigues, reflexoterapeuta podal. E hoje o tema da aula são 10 benefícios, né? Duas mãos cheias, 10 benefícios de você se tornar um reflexoterapeuta podal, conhecer a nossa metodologia SPO, simples, prática e objetiva. Roberto, mas como que aprende o método SPO? Nas próximas aulas eu vou passar para você como você aprende a reflexologia no meu método SPO. Então você sabe que aqui eu estou fazendo aulas mais enxutas, mais curtas, para você ir pegando todas as ideias, todos os insights que eu estou passando para você. Dito isso, já vai deixando aquele joinha legal, aquele joinha maroto para mim, para a gente seguir cada vez mais motivado em ensinar a reflexologia podal para que muitas pessoas possam ter o alívio de dor, muitas pessoas possam ter uma nova profissão e enxergar possibilidades. Existe um mar de possibilidades com a reflexologia podal. Já estou contando benefícios, mas deixa eu seguir na minha sequência, que são 10, não são poucos não. Então vou colocar aqui primeiro: trabalhar na reflexologia podal naquilo que gosta. Ninguém é reflexoterapeuta podal, ninguém é reflexologista podal se não gosta de fazer isso. Por quê? Porque é uma profissão que você vai de encontro com ela. A reflexologia podal, ela te abraça, ela te acolhe, ela causa um bem-estar, tanto para você quanto para seu cliente. Então, maior benefício, vou perguntar para você, já quero até deixar uma perguntinha para você. Você está na profissão que você gosta? Comente aqui abaixo, deixa um comentário aqui, ó. Roberto, eu adoro a profissão minha, legal. Roberto, eu estou na minha profissão, ela me dá o meu sustento, ganho meu dinheiro de cada dia, pago minhas contas, mas na minha profissão, não sei, eu queria mudar de profissão, por exemplo. Se você vem para a reflexologia podal, você encontra um mar de alegria, um mar de possibilidades, um mar de transformações. Ou seja, é você contar literalmente para segunda-feira chegar. Porque saber que vai começar mais uma semana e vai ser mais uma semana que eu vou ajudar as pessoas, que eu vou trabalhar feliz. E não ficar pensando, puxa, amanhã é segunda-feira, começa de novo a semana, tem que ir lá para a empresa. Reflexologia não é isso. Reflexologia, você vai querer, você vai sonhar em querer atender o seu cliente o quanto antes. Ou seja, você vai trabalhar feliz, feliz. Vamos para o segundo benefício, né? Ajudar a aliviar as dores físicas e emocionais dos clientes. Segundo benefício, imagina você ter uma profissão, você ter um trabalho, uma forma de ganhar o seu sustento, uma forma de você ser muito bem remunerado. Ó, lembra, o último benefício vai ser sobre a remuneração, tá? O décimo benefício eu vou falar sobre a remuneração. Não precisa correr lá para o final da aula, fique aqui, acompanhe todos os benefícios, que eu vou te contar. O último benefício é quanto dá para você faturar dentro da reflexologia podal. Então, segundo benefício, ajudar a aliviar as dores físicas e emocionais dos nossos clientes. Vou perguntar uma pergunta que eu já sei a resposta. Você gosta de ajudar as pessoas? Você gosta de ver o bem-estar dos outros? Eu sei que sim, mas eu preciso ter a sua resposta. De novo, comente aqui abaixo. Fala assim, professor, eu amo ajudar as pessoas. Professor, eu adoro ajudar as pessoas. Professor, eu quero aprender de fato, né? Além daquilo que eu já faço, que eu sou uma pessoa proativa, estou sempre envolvido com as questões, mas eu adoro ajudar as pessoas. Então, se você adora, se você é apaixonado por ajudar as pessoas, mais um benefício. Mais um benefício que traz para o primeiro, que é o quê? Fazer aquilo que gosta. Ah, mas eu tenho nojinho de pegar no pé do cliente. Então, reflexologia não é para você. Ah, eu tenho nojinho de pegar, eu tenho, sei, eu tenho uma coisa de pegar no pé das pessoas. Então, desculpa, reflexologia não é para você. Ah, não, mas eu quero experimentar. Eu quero ver, tem tanta gente fazendo, é bom. Então, venha fazer. Tá com dúvida? Fica com a gente, beleza? Vamos para o terceiro benefício. Eu coloquei assim, ó: trabalhar na reflexologia é ter uma profissão que atua diretamente e positivamente na qualidade de vida das pessoas e da sociedade. Isso é diferente disso.
Porque aqui, ó, a gente tá engrossando o caldo, sabe? Quando você tá mexendo o caldo, né? Tá mexendo o caldo agora, é um jeito. Daqui meia hora, aquele caldo é outro, né? Tá um doce molinho, ficar um pouquinho mais no fogo, fica um doce pastoso. Mais um pouquinho, vira uma goiaba cascão. Diferente a goiabada de passar no pão, daquela goiabada mais consistente, né? É outro produto. Se você receber um cliente aí todo estressado, todo bagunçado, que não sabia o que fazer da vida. Aí você chegou lá, aprendeu a metodologia, atendeu o seu cliente com todo carinho, toda atenção, associado com a metodologia, fez a massagem, aí aquela pessoa que estava estressada, irritada, estava xingando até a sombra, imagina essa pessoa mais tranquila, serena, compenetrada naquilo que faz, tendo decisões corretas, ela vai melhorar o entorno dela. Então, enquanto sociedade, as pessoas que vivem em função dela, então a sociedade no seu entorno melhora. Percebeu? Então, a melhora é no geral. Maravilha. Quarto benefício. Ser uma reflexoterapeuta podal, né, do nosso método SPO, Simples, Prático e Objetivo, é ser reconhecida e recomendada pelo seu diferencial de atendimento mais amplo, pois abordamos todos os aspectos físicos, emocionais e da essência do ser. Esse é um grande diferencial. É ideal, é legal a gente ser recomendado. Quem não gosta de ser indicado? É muito legal, é muito gostoso quando alguém liga para mim, fala, olha, teve uma cliente sua que foi aí, ela gostou tanto, ela tinha fibromialgia, o senhor atendeu, ela está super bem, comentou do serviço do senhor, e eu também sofro com algumas questões, bem parecido com a dor dela, da fibromialgia ou da depressão, e eu gostaria de passar por terapia com o senhor. Nossa, isso é um troféu, para mim isso é a glória. Por quê? Porque eu fiz um excelente trabalho para aquela cliente. E ela saiu daqui tão bem que ela se tornou um cartão de visita ambulante. Por quê? Porque eu tenho a capacidade de fazer e eu quero que você tenha essa capacidade dentro do método. Então, dentro do método, você será reconhecida e recomendada. Tá? Recomendada pelo seu diferencial. Por quê? Porque o nosso trabalho é um trabalho mais amplo. Eu não trabalho só a dor física do cliente. Eu não trabalho só a dor emocional do meu cliente, que já seria um monte de coisas, seria muito fantástico. Eu trabalho o quê? Além de tudo isso, eu trabalho a essência do ser do meu cliente, que é um diferencial gigantesco, porque trabalhando a essência do ser, a gente consegue avançar mais a fundo no núcleo da dor. Porque trabalhando o núcleo da dor, a tendência é da dor não voltar, diferentemente se eu ficar trabalhando só no efeito da dor. Se eu trabalho só no efeito da dor, eu melhoro o cliente agora, daqui 2, 3 dias a dor volta. Volta aqui. 2, 3 dias a dor volta. Ou seja, eu fico remediando. Por quê? Porque eu não trabalho no núcleo. Mas quando eu avanço na dor emocional, quando eu avanço na essência do ser, eu vou lá no núcleo, eu identifico o que é que está gerando aquela dor, o que está gerando aquele tamanho de desconforto e trabalho dentro dos nossos conhecimentos. E aí o cliente, resolvendo a fonte geradora, a dor deixa de fazer parte da vida dela. Entendeu? É isso que você aprende. É esse um dos grandes diferenciais. Então, para a gente resumir aqui, então, a metodologia SPO, você será reconhecida e recomendada, porque a gente trabalha a parte física, nós trabalhamos a parte emocional e, né, emocional, e agora, principalmente também, desde que seja necessário, você vai aprender dentro da metodologia a parte da essência do ser, porque é lá, muitas das vezes, é lá na essência do ser, lá dentro, que está muito guardadinho, 7 chaves, que é o núcleo, fonte geradora. E isso a gente ensina como você, com expertise, com carinho, com respeito ao cliente, em ele te permitir
permitir você entrar naquele núcleo tão reservado, que às vezes esse núcleo dessa dor está reservado ali há anos, há 10, 15, 20 anos que ninguém tem acesso a esse núcleo da dor. Por quê? Porque ninguém soube como acionar, ninguém soube como agir aqui, ó. E a gente sabe como fazer isso. E aqui também, e aqui também. Ou seja, a gente trabalha o cliente por inteiro. E aí, a grande transformação acontece. Belezinha? Ó, falta mais 6 benefícios. O último benefício é quanto dá para faturar, né? Vai depender de cada um, mas é mais ou menos uma projeção do quanto dá para faturar. Vai deixando um comentário se você está gostando. Ó, detalhe, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva no canal, clica no sininho das notificações para que você possa ser recomendado sempre quando eu lançar um novo vídeo, tá bom? Vamos para o quinto benefício. Você já percebeu que esse flip aqui não vai caber tudo, né? Aqui vai entrar o quinto aqui embaixo, depois eu vou virar, tem mais 5 benefícios. Quinto benefício, ter segurança financeira com remuneração que supera muitos profissionais que têm curso superior. Eu ainda não vou falar do valor. O valor é lá no final da aula. Ah, Roberto, eu quero saber. Então fica aí com a gente. Fica com a gente aí. Então, quinto, tá? Fica só uma palhinha do que tu vai falar no final. Ter segurança financeira. Vou perguntar para você. Você tem segurança financeira hoje? Né? Não sendo tão invasivo, né, nessa pergunta, mas você tem segurança financeira hoje? Você recebe um valor que você acha que é legal, bacana, para você ter tudo aquilo que você quer, tudo aquilo que você merece? Sim ou não? Com a reflexologia podal, se você não tem, você passará a ter, tá? Então, quinto, ter segurança financeira. Depois, no final dessa aula aqui, eu vou falar com mais detalhes o quanto que dá para ter de renda. Por quê? Porque o curso de reflexologia podal, o meu método SPO, muitos alunos têm remuneração superior a quem tem nível, superior. Não desmerecendo, o objetivo aqui não é desmerecer, tá? O objetivo não é desmerecer. Quem tem nível superior de ensino, tem faculdade, universidade, o objetivo não é esse, tá? Quer ser bem claro e bem justo, e também da necessidade de ter todos os profissionais em nível superior. Se existem, é porque é necessário. Só que, eu preciso ser claro também, tenho muitos alunos, vários alunos, que hoje estão faturando acima de muitos profissionais que têm nível superior. É essa a questão, com todo respeito aos profissionais das diversas áreas que têm curso superior. E agora a gente vai falar sobre o sexto benefício. O que teremos no sexto benefício? Vamos ler aqui. Olha, é outro benefício grandão que eu preciso resumir. Ter independência geográfica. Roberto, que papo é esse, independência geográfica? Eu vou ler para você aqui para você entender. A reflexoterapeuta podal, instruída pelo nosso método SPO, Simples, Prático e Objetivo, aprende a se adaptar e a se desenvolver profissionalmente em qualquer local, seja numa cidade pequena ou numa grande cidade. Não entendi, Roberto. Explica de novo. Então, independência geográfica. O que é? A partir do momento que você adquiriu o conhecimento, o conhecimento está na sua cabeça. Conhecimento seu, ó, está na sua cabeça. O que você precisa para exercer reflexologia podal? Ó, literalmente, o conhecimento. Você tendo conhecimento, isso lhe basta. Lhe basta. Ah, não precisa de nenhuma ferramenta. É ideal, né? Pegar aqui o apalpador. É ideal você ter o apalpador, né? Para você usar para fazer a massagem. É ideal. Se você ter, vai ajudar bastante na massagem. Auxilia muito, né? Para você que trabalha o dia todo, tal, até para sua mão descansar, para você não ficar com a mão muito cansada, é ideal. Mas, olha, independência geográfica, isso aqui, ó, literalmente, se você tiver em algum lugar, alguém tiver com uma dor muito assim, se você chegar lá e oferecer o seu trabalho, uma forma de socorrer aquela pessoa naquele momento,
Você vai conseguir fazer isso em qualquer lugar. Na rua, no ponto de ônibus, aqui ou ali, na praia, na piscina, na sua casa, encontrando com alguém. Então, independência geográfica em qualquer local. Ou seja, se você precisar, por qualquer motivo que seja, mudar da sua cidade que você vive hoje para uma outra localidade, conhecimento vai com você. Seus clientes que ficarão, que sentirão sua falta. Mas você vai para uma outra localidade. Ah, mas outra localidade que eu vou é uma cidadezinha pequenininha. Sorte sua. Ah, Roberto, está me tirando. Negativo. Dor, infelizmente, dor. Todos os lugares têm pessoas com dor. Dor não depende de dinheiro, não depende de condição social. A dor as pessoas têm, infelizmente têm. E você tendo conhecimento, em qualquer lugar que você estiver, sempre vai ter alguém que está precisando. É só você aplicar, começar de novo, fazer aquele processo de cortesia para as pessoas se conhecerem, para você se desenvolver, tá? E aí você vai começar a captar novos clientes. Com uma semana, duas semanas morando em qualquer lugar que seja, você já vai começar a ter renda. Se é o seu marido que precisou mudar por conta da empresa, você precisa ir junto, se instalou. Comece a fazer a divulgação naquela cidade, naquela localidade, que você terá de novo recuperada a sua clientela, se assim a gente puder dizer. Então, sexto benefício é ter independência geográfica. Isso. Ah, então quer dizer que eu posso trabalhar em qualquer lugar? Pode. Ah, eu queria trabalhar então na praia, queria mudar para a praia. Muda para a praia. Vai lá, escolhe a cidade que você quer mudar e muda. Aí chegando lá, monta a sua estrutura. Instagram tem em todo lugar, as pessoas vivem em todo lugar. Publica, faz a propaganda setorizada ali, tal, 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 tal. Ofereça cortesia aqui, aqui e ali. Daqui a pouco a vizinhança sua no seu prédio, no bairro, já te conhece. Com uma semana, duas semanas, você já vai começar a ter de novo a clientela de volta. Ah, lá na beira da praia. Ah, que interessante, hein? Puxa, eu nunca pensei em morar na praia. Eu pensei, mas nunca tive oportunidade. É um sonho difícil de alcançar. Com a reflexologia, não. Você tem independência. Ah, eu queria morar então lá perto da minha mãe, que ela mora lá não sei aonde, né? Uma cidade distante, enfim. Muda pra lá. Ah, lá não tem trabalho, mas lá tem pessoas que precisam de um reflexoterapeuta. Lá tem pessoas que sofrem com dores. Então lá onde o seu parente, onde você queira morar, você vai ter trabalho lá, sim. Então, independência geográfica. Você pode escolher um local abastado ou um local de menos poder aquisitivo, que sim, você também terá o seu trabalho lá. Bacana. Vamos para o sétimo benefício. Lembrando que o décimo benefício, eu vou falar o quanto dá para faturar com a reflexologia podal. Sétimo benefício, um dos grandes benefícios em ser uma reflexoterapeuta podal formada, instruída pelo nosso método SPO, é ter liberdade em fazer o seu próprio horário de trabalho. Pergunto para você, responde aqui abaixo. Você tem liberdade no seu horário de trabalho? Você pode começar na hora que você quiser e parar a hora que você quiser? Tem? Sim ou não? Comente aqui abaixo. Se você dá uma doida em você, ah, vou passar uma semana na praia, você pode fazer isso? Sim ou não? Comente aqui abaixo. Ah, mas na reflexologia podal eu tenho essa liberdade, essa independência de horário? Sim, você tem. Por quê? Porque a gente é autônomo, né? Dá uma doida em mim eu passar uma semana na praia? Vou pra praia. Ah, mas na época de férias, né? Agora. Tô gravando para vocês agora, época de final de ano, mas mesmo fora de época. Por quê? Porque eu sou independente, tenho independência geográfica, ó. Tem independência financeira, tem independência de horário. E vida que segue, muito fácil. Então, sétimo benefício, independência no quanto horário de trabalho. Trabalho em qualquer local e a qualquer horário, beleza? Ah, eu não posso trabalhar de tarde, mas eu posso de manhã, trabalho de manhã. Eu não posso de manhã, se eu trabalho à tarde, e assim você vai.
Vamos terminando aqui, oitavo benefício. Vamos lá no oitavo. Lembrando que no décimo nós vamos falar da parte financeira. Oitavo, é poder ir buscar seu filho na escola, poder estar mais próximo da sua família, poder conciliar e aproveitar aquela parte do dia para você se desenvolver profissionalmente. Tá? Tá muito linkado com essa questão do horário, mas você tem essa liberdade pessoal. Né? Parece pouco, mas isso aqui tem um diferencial gigantesco no nosso dia a dia. Você ter liberdade para pegar o seu filho na escola, ter liberdade para levar ele no médico quando ele precisar no médico, ter liberdade para levar ele na escolinha, ter liberdade para ir buscar da escolinha e conciliar tudo isso é uma grande sacada, é um grande benefício. Nono benefício, vamos lá para o nono agora. O décimo nós vamos falar sobre o din-din, quanto dá para ganhar. Nono, ser uma reflexoterapeuta podal instruída pelo nosso método SPO é ter todos os dias alegria nos olhos dos seus clientes. É fantástico a gente atender um cliente e ele sair daqui todo radiante, feliz, alegre. Nossa, professor, nossa, Roberto, eu estou muito bem. Agradecer, querer abraçar, sabe, a pessoa não se cabe em alegria. Isso é um benefício, isso nutre. Isso me nutre como profissional naquilo que eu faço. E o décimo e derradeiro benefício, que nós prometi para você falar sobre a parte financeira, que eu acho que é aquilo que chama muito a atenção de vocês. Ter segurança financeira. Essa segurança financeira, eu coloquei aqui para vocês que a maioria das minhas alunas, elas estão numa faixa de ganho que varia entre R$ 2.000 e R$ 7.000 por mês. Roberto, mas por que toda essa variação de 2 a 7? O que que acontece? Poxa, não poderia ser uma variação pequena? Não poderia não. Por quê? Porque diante de tantos benefícios, olha, eu tenho benefício de pegar meu filho na escola a qualquer horário. Se eu estou indo pegar meu filho na escola num determinado horário, nesse horário eu não estou atendendo. Eu deixo de atender, mas eu ainda tenho o benefício de buscar o filho na escola. Independente de fazer o horário que eu quero. Ah, hoje eu vou atender só de tarde. Então, se eu vou atender só de tarde, de manhã eu não atendo. Se de manhã eu não atendo, eu não estou faturando de manhã, mas eu ainda tenho a liberdade do horário. Independência geográfica. Se porventura eu sair no local e ir para outro trabalhar, começar de novo, posso ter uma quebra. Se eu estava próximo do 7, vou ter uma quebra. Começar de novo pelos 2, até montar uma nova estrutura e chegar no 7. Entendeu? Tá vendo? E a gente justifica o porquê da variação. Fazer aquilo que gosta, ajudar, outra independência. Segurança financeira, como a gente comentou. Superior, ó, que supera muitas das vezes o nível superior. Então tem muitos colegas de nível superior que não estão nessa faixa etária aqui, ó. Nessa faixa, né? Ou melhor, nessa faixa de valor de R$ 7.000, tá? Mas nós, como reflexoterapeutas, atingimos esse valor se determinar que o meu dia todo será para reflexologia podal, eu posso chegar nesse valor. Lembrando que quando a gente sugere começar a trabalhar, a gente sugere que comece com R$ 50. À medida que você vai se capacitando, se profissionalizando cada vez mais, você também vai aumentando o seu valor, tá? Então, eu sugiro que comece com 50. Cada um comece com o valor que quer. E você, professor, quanto que o senhor cobra a sessão? E a minha sessão é 150. Diferente. Nossa, mas eu quero cobrar igual o professor cobra. Eu quero que você também chegue nesse patamar, mas você precisa começar. Comece com 50, 60, 70, 80, vai subindo. A demanda, a sua capacidade, o seu reconhecimento profissional que vai determinar o seu valor, tá ok? Esta é a aula sua, 10 super benefícios para você. Espero que você tenha curtido, gostado. Assista a aula de novo. Aproveite esses benefícios e traga esta verdade para o seu dia a dia. Se inscreva no canal. E a gente se vê numa próxima aula. Grande beijo para você. Valeu, até mais. Tchau, tchau.